Ah, eu ia passar por baixo aí. Aqui tem um pau utilizado aqui pra... Como é que tá, Carlão? Tudo bom? Beleza, bom dia. Tudo tranquilo? Bom dia. Joia. Joia. Você acabou de chegar, não? É, eu já prendi as vacas, já prendi a bezerrada. Não começou a tirar leite ainda? Já tirou, uma, né? Já tirei de uma. Agora vamos pegar outra aqui. Quantas vacas tá tirando leite? Tem 26. O quê? 26. Cara, você vai tirar leite de 26 vacas? É, daqui a pouco chega um companheiro. Ah, chega um ajudante aí, né? Oxi. Rapaz, é muita vaca. É, mas não é muito leite, é uns 150. É uns 150 litros só. Não tem nenhuma meio enfesada aí, não? Não, tem. Você nem amarra ela, cara. Nossa, eu amarro ela. Você amarra só a pé. O pé. O pé e o bezerro. E as coisas, como é que tá, Carlão? Tá tudo bom, graças a Deus. Tá no mesmo batidão que você tava, não? No mesmo batidão. Aposentadoria não sai. Aposentadoria não sai. É, tem que trabalhar, né? O INSS tudo fechado. Aí não tem como. Ah, os coisas do governo estão fechadas pra isso? Tá. Você tá brincando? É, já dei entrada na aposentadoria faz 2 anos, até agora não saiu. Mas é por causa da pandemia? É, por causa da pandemia. Nossa. Porque o INSS agora que tá reabrindo, né? Aham. Uhum. E depende do juiz, né? Do fora também pra. Sei. Pra poder liberar a aposentadoria. Ah, eu não tô sabendo que essas coisas estavam fechadas, é, né? É, tá tudo. Eu achava que essas coisas funcionavam online. Ué, eles falam que funciona. Mas na prática não é bem assim, né? Não. Alguma coisa você consegue, mas nem todas, tá? Olha que gado mais manso, cara. Tudo manso. Você vê o tamanho dessa vaquinha, depois eu vou tirar dela. O quanto que ela sai, dá de leite? Essa daí dá um balde cheio. É mesmo? É, balde de 12 litros. E eu não diria, né? Ah, não diria. Que raça, que mistura de raça que é essa? Essa é girolanda, né? Um gado meio comum, né? Mas muito leiteiro. É, girolanda é rústico e leiteiro, né? É. Aquela que eu tirei primeiro ali, aquela deu um balde e meio. Você tira as que dá mais leite primeiro, né? É. Pra não forçar ela, né? É, o bezerro mais novo. Tem que tirar. É difícil quem tira leite com a mão assim, ó. Pois é. É, porque todo mundo tira assim, ó. Ah, é? Vou mostrar. Você tira com o dedo diferente. É, o pessoal tira assim. Isso, é assim. Só que assim, pega as unhas no peito da vaca. Sei. E eu tiro assim. Então assim não pega a unha. Ah, porque... Entendi. Tá. Aí não pega a unha, essa unha fica deitada, e essas não pega. Quem que ensinou isso aí? Foi o pai, não? É, desde pequeno. Eu aprendi assim com o pai. O pai que ensinou você? É. E não conheço ninguém que tira leite assim. Pois é, na hora que você falou que eu prestei atenção, eu falei, uai, mas será que ele tem algum defeito na mão? Nada, aí tem calo, ó. Tem calo, até calo de tanto tirar leite assim. É. É, eu não conheço ninguém que tira assim, só meus irmãos, minhas irmãs. Mas hoje eles não trabalham mais com isso. Não trabalham mais com isso, né? Então eles tiram assim, todos aprenderam com o pai.
E a maioria tira só com a mão aberta. Ô, aí Carlão, a unha fala. Fica. Ah, chegou os ajudantes aí, ó. Aí, tá chegando. Bom dia. Dia de domingo, nós fazemos um mutirãozinho. Tem um... Ah, é só o domingo? Bom dia. É. Aí eles têm outro que trabalha lá. Ah, tem uns três, chegou três aí. Tem um rapaz que é funcionário, é dois. O outro moleque que vem junto com o pai já para ir aprendendo. Vai, né? Aprendendo. O outro também, o molequinho dele vinha ajudar. Ô Carlão, esse gado aí não é seu, né? É do patrão. Não é do patrão. Por que que não tira na mecanizado? Ah, porque não... É aqui a fazenda não é uma fazenda produtora de leite. Ela é produtora de gado de corte, né? Gado Nelore. E a gente começou tirando um leitinho aqui, que nem o mangueiro não é próprio para leite. É. A gente começou tirando um leitinho aqui, de uma vaca, de outra, para despesa, sabe? E aí foi aumentando. Aí às vezes o vizinho queria trocar uma Nelore, uma bezerra Nelore com uma vaca de leite, e aí trocava, fui pegando. E eu sei que foi arrumando, foi juntando umas vaquinhas. E aí elas vão dando cria, vai ficando as filhas, né? É. Aí foi aumentando o leite assim. Aí só que a gente tira o leite, solta as vacas, só tira uma vez. Só tira uma vez, né? E depois a gente já vai trabalhar com gado de corte, né? Daí vocês recolhem os bezerros só à noite. É. Deixa eles mamando, o dia inteiro, então. É, eles fica solto. Mesmo aparta, assim ainda tem aparta meio leite. Aparta, aparta meio-dia. É, aparta meio-dia. Tira agora de manhã. Mas se apartasse mais tarde não dava certo também? Porque dava Podia. Menos leite daí, né? Aí dava menos leite. Só que daí atrapalha os outros serviços nossos, ah, né? Ah, outro serviço. É, porque a gente acaba de tirar o leite e... Aí vai, deixa elas aí. Aí até a hora do almoço a gente faz alguma aí coisa. Aí tá em roda aqui, opa. É. Aí já apartou ela, a gente já vai pra outro. Entendi. Pra outro serviço. Mas tá num tanto de vaga aqui que já tá quase crescendo. Né? Tem época que diminui, né? É. Você vai desmamando e vai parindo. Tem época que chega a ficar agora, 12, 15, 10 vacas. Agora tá muito. Agora tá bastante, tá 26. É. Mas já tem umas que já tá querendo desmamar. Tá certo. Tem umas que já daqui uns dias desmama. Essa chifruda aí também é de Irlanda? É, essa é cimental. Ah, cimental. É. São boas de leite também. E já veio com chifre pra vocês? É, já veio assim. Você é dos que prefere com chifre ou sem? Olha, eu sou da... Eu prefiro assim do jeito que o bicho nasce, né? Porque dá uma dó arrancar, né? O chifre. Dá dó, né? Mutilar qualquer coisa. É, castrar também, né? Eu tenho, também, eu tenho, né? Dó. Até de castrar a boi, às vezes é obrigado a castrar, mas... Mas dá dó, né? Eu tenho dó. Eu não gosto de... Mas você sempre teve dó ou é agora que tá... Não, com... sempre tive dó. Sempre tive. É. Essa vaca tem um leite gordo, mais gordo que das outras. Eu gosto de beber o leite dentro. Você sabe que outro dia eu fui entrevistar uma pessoa, lá em Batuba até, né? Eles falaram que a molecada chegava no pasto e pegava leite, bebia leite assim, desse jeito. E bebe sim. Aí como é que dá leite? Balde de 12 litros. Caramba. Pode filmar vocês? Ah, eu posso filmar, que é tudo artista. É tudo artista, profissional. Vocês moram aqui perto, não? Mora pra cima aí. Mora aqui pra cima. Mas é nascido aqui ou é vieram de outro lugar? Vim de outro lugar. Da onde vocês vieram? Eu vim de São Luís. São Luís Paratinga? É. Morei lá já. Morei lá? Que lugar de São Luís? Eu morei ali já perto do... Tô morando ali já quase indo pro sentido Batuba, era balsa. Ah, sei. Eu morei ali. Faz um mês que cheguei pra cá. Ah, você tá de pouco aqui? É, tá no rato. Estou aprendendo um pouco. Tá aprendendo? É. Vocês mexiam com leite lá também, não? Não, leite eu vim mexer aqui. Ah, tá aprendendo. Então você tá engrossando o pulso aqui. É, leite foi aqui que eu tô aprendendo. É gostoso. É bom. É ruim que tem que fazer todo dia, né?
É, mas pra quem nunca mexeu, né? Os primeiros dias ficou doído, não ficou? Primeiro dia eu apanhei um pouco, mas agora já tá mais um pouco de jeito. Eu tô aprendendo ainda. Vocês são família ou não? Eu tenho família. Não, você... Não. E... Não. O Marcelo já faz 15 anos que trabalha aqui. O Marcelo da outra vez estava aqui, não estava? Com o filho, com o seu filho? Ah, estava. Era você, né? É. Aqui é o que eu tô aqui já. Mas você ajuda direto o Carlão ou vem só domingo também? Não, direto. É direto? Direto. De domingo, semana, direto isso aí. E que dia de folga que você tem? Folga não tem, né? Não tem folga? Não. Mas nem férias, sim? Não tira uma férias? Não, tem, mas... Mas dia de semana, não, quer dizer, durante a semana não tem folga não, né? Não. Ô Carlão, o que vocês estão fazendo com o leite? O leite a gente vende com um vizinho aqui que faz queijo. Ah, vocês vendem tudo? Vende tudo. É. A gente vai tirando, colocando no respirador. Cada dois dias... Ah, vocês botam no respirador. É, aí ele vem pegar. Faz queijo fresco, é isso? Ele faz queijo meia cura, mussarela. Ah, ele faz vários tipos, né? Faz vários tipos. E a Edima não anima a fazer queijo? Ela faz, sabe fazer. Mas não. Mas não... só que pra gente fazer é meio complicado, né? Porque daí você tem que fazer, você tem que vender, você tem que. É. Aí é mais difícil. É um esquema todo, né? É, já tem que ter uma estrutura, né? É. Tem que ter um lugar próprio pra fazer. Agora, a pessoa que compra o leite aqui... Ele já tem tudo, né? Já tem a queijaria, já tá tudo montado, né? Aí é... Fala melhor. Nisso, quais são os seus planos, Carlão, você vai, quando se aposentar? Que da outra vez que eu vim aqui, você já tava com esse plano, né? Eu tava querendo aposentar. Mas... A hora que eu aposentar, eu quero dedicar mais um pouco à música, que eu gosto muito da música, né? Eu gosto de escrever música, escrever poesia... E gosto de cantar, né? Cantar uns calangos, cantar moda de viola com o pessoal. Então eu vou... Tem companheiro aqui, pô, que de vez em quando vem? Eu tenho um vizinho aqui que a gente, de vez em quando, a gente treina um pouco. E tem um amigo lá em Jacareí, que é mais longe, né? Mas você não toca, você só canta, eu né? Não toco, eu só canto. Aí com ele eu canto bem. E aqui tem um rapazinho também que eu canto bem com ele. Aliás, é por isso que eu tô aqui hoje também, né? Porque então, o seu filho vem aí. É, então, ele falou que vai chegar um pouquinho tarde. Chegar às 10 horas, né? É, 9, 10, por aí. Ele tá lançando um CD, não é isso? Ele tá lançando um CD. Eu até dei uma força pra ele, escrevi os versos do CD pra ele. Isso que eu achei interessante. É, você, eu faço. Você escreveu pra uma música só ou pra várias? Não, pra todos os versos que ele fala, eu escrevo. É você que escreve? É. Mas que legal. É, ele já tá no quarto CD, se eu não me engano. Então eu sempre faço uns versos para ele. Ele faz um pouco também. Aí eu faço um punhado de versos, mando para ele, ele escolhe aquele que ele acha que serve mais. Aí os outros ele guarda e ele também faz uns versos e fala um poema também. E eu escrevi um poema para ele também já. E eu falei numa faixa lá do CD, eu falei um poema lá. Então, é isso que ele falou, que você declamou uma, né? É, eu declamei. Inclusive, eu fiz na hora lá, rapaz. Eu fui lá no estúdio. É mesmo? É, aí não sabia o que ia falar. Bom, falei, mas Deus sempre ilumina o que você vai fazer, né? É. Aí já veio a poesia. A inspiração. A inspiração. Aí eu já peguei. Já gravaram. Olha que legal. Essa tá gravada. É, mas calangueiro tem isso, né? É. É porque a gente é acostumado a rimar. É, né? Já sai mais fácil. Sai mais fácil. E a poesia, ela tem que ser bem rimada pra ficar bonita, né? É. Então, aí você acaba fazendo ela na hora. E essa que tá gravada no CD? Essa tá gravada. Vamos ver se derramando leite, né? Você falou que tá com 26 vacas? É. Eu lembro que o máximo que eu tive foi 13. Nossa. E eu já achava muito. É, não, o negócio não é. Tem um gatinho que gosta de lamber uma espuminha. Ah, você dá pro gatinho, né? É, eu ponho. Ele gosta de lamber a espuma. Se der leite, ele não bebe. Ele gosta de ele gosta só espuma. Esse é pra cá.
Baixinho. Vem, baixinho, vem. Baixinho, vem. Aí, ó, vai sair mais uma aí. Olha lá, ó. O bezerro eu passo por baixo, agora que eu vi esse truque aí, nunca vi. Oi. Aqui você vê o tamanho dessa vaquinha. Gente, ela é muito pequenininha. Essa outra aqui, ó, essa moreninha aqui, é filha dela. Uhum. Ela tá dando leite aí, é filha dela. É filha dela já? É, essa aqui. Essa, ó. Ah, sei, essa segunda aí. Ela ali é filha dela. E ela tem outra filha dela que já tá com... Tá mojando já? Já deu cria, já desmamou. Daqui a pouco vem de novo. É só chamar, se assim você, não, você vai fazer bagunça. Verinho. É só chamar que vem. Você vai atrás, você vai, a bezerra vai atrás de você. Você chama, ela vai. Ô, Verinho. É pra isso que tem nome. É. É por causa disso. Porque elas atendem mesmo. Elas atendem. Esse banco aqui eu fiz quando eu tinha 7 anos. Ah, ô louco. É. Você vem carregando ele? Eu venho carregando ele pra todo lugar que eu vou. Vamos ver se ele aguenta até eu aposentar. Ele tá quebrando já. Aí. Já acabou um furo aqui. Que madeira você... É compensado? É, um compensadinho e uma madeirinha. Você nem sabe qual é, mãe. Eu nem sei qual que é mais. Eu sei que o pai falou, você tem que fazer um banco pro seu. Eu não sabia fazer. Fiz um prego, fiz tudo. Mais depois ou menos. Já fiz banco, bom. Bem arrumado, mas né? Você gosta desse aí. É, aí eu falei, eu fico com esse aqui. E é umas coisas que às vezes não tem tanta importância, mas você costuma, altura e... O jeito, e é né? Uma coisa que... Você costuma até com os defeitos dele, né? Até com os defeitos, é, ele já tá com a perna mole, ó. Mas eu equilibro certinho nele. É. Quantos anos você tá, Carlão? Eu tô com... Vou fazer 62. Então você vê, faz 55 anos que você tá com esse banco aí. Com esse banco. Eu tinha 7 anos. Eu fui pro Rio, fui pro Mato Grosso, fui pra tudo, pra Minas, pra tudo quanto é lugar que eu já morei. Mas peraí, quando você andava com as boiadas lá também, você carregava isso aí? Eu tinha ele guardado em casa, né? Ficava guardado, sim. É, ficava guardado. O banco e a corda de amarrar. A corda também? Essa corda, ela tem mais ou menos uns 30 anos. O par. E é de nylon? Não, é uma, um material é um é, tipo, macio. É, tipo, tá. É. Então, é uma coisa, para algum pode ser insignificante, mas... Para você tem valor. Tem valor porque a gente precisa estar sempre se corrigindo. Então isso aqui é uma maneira de você se corrigir. Eu termino de usar, se ela estiver suja eu lavo. Arrumo ela e guardo. Amarro ela em cima para não perder, para bezerro não mastigar. Pego meu banco, penduro lá no cantinho. Então você está sempre se corrigindo. Você fazer mais ou menos as coisas certas, né? Porque tem muita coisa, tem uma desperdiça. Pega a corda, larga a jogada pro chão aí, quando é amanhã cedo ele chega aqui e não acha a corda. Aí pega outra, né? Pega nova. Outra. É. Aí essa arrebenta. Né? E eu, essa aqui tem, ela já usei bastante corda e tudo, mas essa par aqui tem uns 30, daí pra lá. Ô Carlão, se for pensar bem, você tá de acordo com o não consumismo, né? É. Porque você não tá desperdiçando. É, né? Não, você vai desperdiçar só porque uma corda dessa não custa nada, é, praticamente é barato. É barato, mas ela tem a utilidade dela, né? Que legal. Então, aquele amarrar bezerro já arrebentou um pedaço. Ah, você tinha uma? As duas, né? Ah, as duas? É par? É par. Nossa. Pode ver que elas são do mesmo material. Nossa. Então, a do bezerro já arrebentou, porque o bezerro sempre faz força. Puxa mais, né? Então já arrebentou. Mas arrebentou, perdeu um pedaço, mas eu continuo amarrando com ela ainda.
Ô Carlão, quem mais que você carrega? Você carrega a banqueta e as cordas? E carrego o canivete. O canivete também é antigo? O canivete meu foi meu pai que me deu. Esse aqui eu tinha uns 18 anos. Aí. Tá firmão ainda. Aí, ó. Não teve que trocar mola, né? Já, não, ele tá mole, ó. Aí, ó. Ele tá. Mas sim, tá aí, mas tá funcionando. Aqui. Funciona. Então é coisa que você vai. Você cuida, né? Você cuida, porque você. Eu tava trabalhando às vezes assim, às vezes precisa cortar um saco, um barbante de saco pra abrir, uma coisa ou outra, e não tinha canivete. Ele falava, ó, rapaz, tem que arrumar um canivete. Tem que arrumar um canivete, pra andar com ele na cinta. Você precisa. Aí eu ficava quieto. Aí quando foi um dia, foi na cidade, comprou o canivete. Chegou a falar, aí, ó, canivete, vê se não perde. Me deu. Eu tinha uns 18, 19 anos. Nossa, antes disso você não tinha canivete? Não tinha. Rapaz, não tinha, eu não consigo imaginar, não. Aí eu ponho o canivete, aí eu compro outro, uso um pouco o outro, esse fica guardado, aí depois volto a usar ele e vou usando. É. E aí vai. Olha, você vê o tamanho da vaca, você vê que tamanho não é documento, né? Aí deve ter dado aqui uns 8 litros. Ah, dá, tranquilo. O balde é 12, tá? O balde é 12, né? Se quiser render, com a gente. Oi? Oi? Aí, ó, a outra parte, a porta, como é que é igual? É mesmo, Rafael. Aí, ó, tá vendo? Essa aqui já arrebentou. Ela arrebentou, mas aí eu continuo, ainda dá pra amarrar ainda. Ainda dá pra amarrar. Ainda vai dentro, ó. Ô Marcelo, eu não sei, tá aí na minha cabeça que eu queria entrevistar você com seu filho. É isso mesmo? A gente falou isso aí? Não lembro. Né? Não, mas porque hoje eu tenho tempo. Se você quiser, a gente pode contar um pouquinho de sua vida. Sabe? É? É, não tem problema. Mas pode ser agora também. Marcelo é de Queluz. É de Queluz? Eu sou de Queluz. Como é que você veio parar aqui, Marcelo? Ah, daí o pai lá era pequenininho, lá era, tinha uns 18, nós vinha pra cá moleque. Pra esse canto mesmo? Pro São José. Ah, pro São José. É, mudamos de Queluz pra lá, não, nós mudamos São José de Barreiro, aí depois passou o Cruzeiro, Queluz e São José aqui. E o pai ia trabalhando nas fazendas? Na fazenda. O pai aposentou, né? É. Agora aposentou, agora não faz mais nada, não. Mas ele ia mudando de fazenda, vocês iam junto. Isso, ia junto. E a idade que você lembra mais novo que você tinha, que fazenda que você tava? A fazenda lá do. De Areias, Paulo Ferreira lá. Areias. Não é Areias. E você tinha que idade mais ou menos? 6, 7 anos? Ah, nós é novo, né? Mais novo ainda. É mais novo. Nós estudava só, né? Ah, você estudava? É. Uhum. Aí daí foi indo. A vida foi tocando pra frente. Foi crescendo, agora tá aí. E quando que você começou a ajudar o pai? Ou a mãe também, não sei, né? É, não foi fácil não, hein? É. Não foi fácil não, mas nós começamos a trabalhar pra cá. Ah, pra cá? É, pra cá. Você já tinha mais ou menos que idade, você lembra? Nós já tava com... Uns 10, 12 anos. Uns 10, 12, por aí já. É, comecei a trabalhar. Mas qual que era? O que que você fazia pra ajudar o pai? Ah, eu mexia um pouco com o negócio de bocharia, negócio de pneu. Ah, não era? Trabalhei ali no Braé. Ah, não, mas não era. Eu pensei que vocês trabalhavam na roça, né? Não, na roça não. Não? Não, na roça não. Depois de velho que você foi trabalhar na roça? Não, depois foi indo. Eu fui acompanhando um pouco pra roça. Eu comecei a trabalhar lá em Redenção, na fazenda, atividade lá. Uhum. Lá em Redenção da Serra. Aí de lá entrei na Fazenda Brasil ali, na firma ali. Aí dali vim pra cá. O que era? Eucalipto lá não? Não, lá mexe com porco. Uhum. É, caminhão. Lá é serviço assim, serviço pesado. E por que você veio vindo pro lado da roça? Ah, depois foi indo. Porque na cidade o povo fala que é mais fácil arrumar trabalho, né? Não é não. Não é não. Não. Eu cidade, também não, acho que não é. É só roça mesmo. É. Só roça mesmo. Cidade não, você não acha que é serviço lá não. É. Lá tem que ter estudo, né? Ah, tá. E aí eu é pouco estudo, não tem como. Você fez o quê? O quarto ano?
Mais? Não chegou nem quarto ano. Nem chegou no quarto? Não. E os seus irmãos, cadê eles? Meus irmãos moram tudo na Frei Bundo. Trabalha ali na Frei Brasil, tem dois que trabalham ali. Mas, tem... Então é roça também? Roça também, lá é roça. Aí, tô até hoje aí. É. Acho que é 13 anos que eu tô aqui na fazenda já, 13. Então, deu certo aqui? Aqui faz tempo já. Saí, entrei, agora fiquei numa vez. Quantos anos você tá, Marcelo? Tô com 40. 40? 41. Não. Acho 40 mesmo. Você terminou aí, depois a gente continua. Tá. Ô Carlão, como é que você escolhe o nome das vacas, dos bezerros? Ah, a gente olha na cara dela e arruma um nome pra ela, né? Ah, é? Pra você não tem dificuldade, não. É, essa aqui é cigana. Cigana? É, essa atrás do C aí é Valdice. Valdice? Valdice. Desse nome nunca ouvi, não. É, nós põe nome de mulher nas vacas. É. A outra ali, é mocinha. É. Tem uma que tem o nome de uma filha minha, Sheila. Aí, de nome de gente nunca tinha visto, não. Tem, aqui tem bastante. É. Bezerro tem, não, né? Bezerro não põe nome. É o mesmo nome da mãe. Ah, tá. E quando o filho, né, se chama, ele obedece. Mesmo nome da mãe. Então, Marcelo, mas você não sabia tirar leite, né? Não. Não. Aprendeu aqui? É, quando cheguei pra cá. O pai levava pra mangueira, amarrar a vaca, mexer com leite, mas não gostava nem chegar perto do pé assim, ó. Você tinha medo? Tinha medo. Coice, né? É. Mas agora... Mas já levou com coice, não? Sim, já levei. É, a vaca brava, né? Não, vaca assim mesmo, de leite assim. Se você não barrar, ela não dá coisa. Agora se você barrar, ela dá. Barrar, você fala isso, barrar nela? É, isso, passar assim, relando assim, ela dá. Ah, relar nela. Daí dá. Mas o... Aí eu aprendi a tirar leite. Mas então foi o pai que veio pra cá? É, né, o pai mudou pra cá. Aí você veio junto? Ele veio junto. Mas você já é... Nós são... Por tudo, são 10 irmãos. Bastante, né? E duas irmãs. Aí tem. Mas você já estava casado, não? Quando veio pra cá? Não. Não? Não. Eu conheci a... Esposa aqui? Aqui. Eu conheci ela aqui. Daí eu tava trabalhando na firma lá. Aí lá não tinha casa, daí eu vim pra cá. Ah, eu não tá. Cheguei a conhecer aqui a fazenda aqui. Entendi. Aí eu cheguei a conhecer a Vilela aí. Escuta aí, o filho seu, como que ele chama? Matheus. O Matheus. Ele tá ajudando você? Ele que tá aí, cara. Ele, né? Ele, o moreninho. Eu lembro da outra vez que tava aí. Bonzinho de serviço, hein? É bom de serviço? Bom. E ele gosta? Gosta. É. Mas ele é meio tímido, que eu já vi que ele olhou meio... Gosta de andar a cavalo. É. Molequinho ligeiro. Mas ele ajuda você ou ele... Ajuda. É. Ajuda. Agora ele tá aprendendo mais, né? É. Agora ele tá mais. Será que ele já falou pra você se ele quer seguir nessa vida ou quer estudar e... Ah, ele tá querendo estudar, né? Ele tem intenção de estudar, ele tem estudar, pra aprender alguma coisa, né? Mas não adianta, pra fora não adianta. Da idade dele aí, se perde pra fora. Você não quer que vai, não, né? Então, cidade, você sabe como é que é a cidade, né? É. Que na idade dele aí, não é muito bom. Então é bom é aprendendo um pouco na roça, depois... Uh-huh. Se ele quiser achar o melhor pra ele... Aí ele vai. Como é que o mundo não tá pra brincadeira, então... Mas e a escola dele é aqui perto ou não? A escola dele é Vila Paiva. Ah, é Vila Paiva, aí tem van que vem buscar. Tem. Mas agora não tá tendo aula, né? Agora não. E como que ele faz, porque aqui tem internet pra ele estudar ou não? Tem, mas não tem como ficar mandando, né? Vem cabo aí... Ah, acaba o pacote de internet? Isso, aí fica tá naquilo. Mas vai começar as aulas dele de novo. Vai começar de novo. Vai, depois da férias. Quando vai ter férias agora. E ele tá achando ruim que tá sem aula ou não? Ah, ele veio e fala, né? Fala, mas... Mas ele pensa em trabalhar, só isso. É. Vai trabalhar. Você falou que ele é bom serviço. Bom serviço. Trabalha bom, ó. Trabalha? É ligeiro, moleque esperto. Quantos anos ele tem? 12? Ele tá com 15. 15? 15, né, Matheus? Mas você falou que tá 13 anos aqui.
você conheceu sua esposa aqui? Matheus! Você tá com quanto? 16. 16? 16 anos. Ué, mas você não falou que você faz 13 anos que você tá aqui, você conheceu sua esposa aqui? Não. Essas contas tá certa? Hã? Ah, lá foi no Brasil. É. Lá foi no Brasil. Ele era novinho. Era novinho. É. Criei ele novinho. Mas é da mesma esposa que você tá hoje? É isso. Ah, mas então tá. Então faz 13 que você tá aqui, mas então você já conheceu sua esposa antes daqui, é? Isso. Ô, Maldito. É isso. Será que o Matheus fala? Vai lá pra ver. Ô, Matheus, vamos testar ele lá. Mas a esposa dele é filho do seu Miguelzinho. Ah, é filho do seu Miguelzinho? É, ele é filho do Miguelzinho. Matheus tá estudando. E aí, Matheus? Vamos conversar um pouquinho? Vamos. O que você tá achando de estar sem aula, rapaz? Ah, ruim. Ruim? Você queria estar estudando? Queria estudar, né? Mas não é que você não gosta de estar aqui, né? Não, mas você preferia estar estudando? Ah, eu gosto de estudar. Você gosta? Gosto. O que você pretende fazer mais tarde? Ah, eu tenho que ver primeiro, né? Tem que ver, mas você sabe que você quer estudar. Ah, eu sei. Mas por que você acha a vida aqui muito dura, é isso? Não. Mas por que você acha que estudar é melhor que estar aqui? Explica pra mim. Ah, eu tenho que estudar, né? Ah, porque tem que estudar? É. Parece que você tinha carneiro aqui da outra vez, não era? Tem. Ainda tem? Tem bastante. Tem quase 100 carneiros. 100 carneiros? Deve ter, sim. Se não tiver, anda perto. Mas aí, eu não lembro se eu perguntei da outra vez, é pra carne ou pra lã? Não, é só pra carne. É só pra carne. É. Mas vocês não tiram lã? Tem que tirar, né? Não, mas esses nossos não tem, né? Ah, raça desse não tem. É, a raça que não tem lá. Assim, não tem bicho que ataca o carneiro? É, tem, se deixar ele, tem que pousar fechado, né? É. Porque o carneiro, muita coisa ataca, cachorro ataca. Lobo-guará também não? Lobo ataca, onça, tudo ataca, né? Se deixar ele pousar no pasto... É, acho que eu perguntei isso da outra vez mesmo. O bicho ataca. Tem que dormir preso, né? Tem que dormir preso. Aí ali fechado, lâmpada acesa ali, aí ele fica tranquilo. E quem que compra carneiro, Carlão? Ah, muita gente. É? Muita gente. Eu não sei se muçulmano que tem costume de comer carneiro, não é isso? É, tem muito. Os nortistas também, né? Ah, os nortistas. Nortistas comem muito. E a gente também come aqui. Nós comemos também, o patrão come. Ah, gosta? Gosta, todo mundo gosta. E tem, vem gente, bastante gente da cidade, compra, sabe? Compra aqui, leva a bater lá na casa e pra comer. Escuta, e o sebo de carneiro, você conhece? Você tira ele não? Pra usar? É, às vezes tira pra engraxar couro, essas coisas assim, né? Mas você sabe que é remédio, né? Muita gente usa. Eu uso pra. Dor de junta, reumatismo. É. Você não tá precisando ainda? Não, ainda tô com a junta boa. Tá com a junta boa. A junta ainda tá. Vocês usam então o sebo de carneiro no couro? É, pra engraxar alguma coisa assim, sempre é bom. Porque ele não é fedido igual o sebo de vaca, né? Não é. Ele é um sebo branco. É até gostosinho o cheirinho dele, né? E a buchada, você já comeu? Carneiro? Já comi, é muito bom. Mas o pessoal do Nordeste que fez pra você? É, o pessoal do Norte que faz. Eu aprendi a fazer também. No Rio de Janeiro consome muito carneiro. É? É, o pessoal no Rio. Mas porque o pessoal Rio, de lá mesmo? É, o Rio. Mais da metade da população é tudo é nortista, né? Ah, tá. Às vezes não é nortista puro, mas é filho, é neto de nortista. Então já tem o costume. É, no Rio tem muito baiano, capixaba, Paraíba, tem muito. Acho que aqui em São Paulo também. São Paulo talvez também aqui tem. Essa regiãozinha nossa tem muito mineiro, mas São Paulo não. É, tem bastante, mas só que no Rio tem mais. Você acha que no Rio tem mais? No Rio tem mais.
Mas no interior do Rio, você tá falando, que você morou? É, pro lado, para todo lado. Para todo lado? Para todo lado. As obras, muito nortista que vem, né? Que vem do norte lá e... Aqui na nossa região você não encontra muito, não. Aqui não tem muito, aqui, não. Aqui é mais mineiro que tem, é, né? É, mais mineiro. A família sua de onde que é, ô Carlão? A minha família é daqui de São José mesmo. Mas e antes? Antes, meu avô é italiano, né? Veio tá, da Itália. Mas daí será que veio para São Paulo? Veio para São Paulo, veio para Guará, na Liz de Guará. Família dos Vilela ali. Os Vilela veio da Itália. Não passou por Minas, então? Não, tem Vilela em Minas, mas depois que veio para cá... Ficou? É, veio três Vilela, que meu pai contava, né? Ele contava de onde que era? Contava. Na Itália também? É. Na região? Tudo, é, você lembra? Não lembro, da região não lembro. Eu sei que eles saíram na época da guerra, né? Antes da guerra, que é a primeira guerra, eu acho. Deve ter sido a primeira guerra. Da primeira guerra. Eles saíram da Itália, foi para Portugal. E o resto da família morreu tudo. Mas o pai guerra. Não era vivo, né? O pai nasceu saiu no Brasil. Saiu três italianos na época da guerra, só sobrou três homens. E aí foi para Portugal. Uhum. E de Portugal, aí vieram para o Brasil, os três. Aí vieram aí para Guará. Aí chegou aí em Guará. Aí um foi para Minas. E o outro foi para o lado norte. Ah, é? O outro foi para o lado norte e o outro ficou aqui. Ah, olha só. E o outro ficou aqui em São Paulo. E você encontra com esses outros, não sabe mais onde tá? De vez em quando encontra com os Vilela aí, né? É, mas... Tem muito Vilela. Aí, Marcelo. Tem... Inclusive o patrão aqui, o dono da fazenda, é Vilela. É Vilela? É Vilela. Já... Às vezes a gente... É um parentesco de muito longe, né? Sei. Mas é... Acaba sendo tudo parente, porque... Como o Vilela... Mas, só sobrou três? Mas será que não veio mais outros Vilela? Eu acho que não, que eu saiba não. É, que você saiba. Então, eu tenho um tio, que é tio, é casado com a prima da minha mãe, Luiz Vilela, já morreu faz tempo, lá de Guará. Então, pode ser que era, é parente, né? É parente. Olha só. Porque só veio três. Só veio três. Só sobrou lá da guerra, né? De graça. Essa é vidraça. Vidraça, é. É. Vidraça. Então, esse Vilela. Uhum. Meu pai sempre falava, no Brasil, tudo que tiver sobrenome Vilela é parente, então. É parente. Que não é igual outro sobrenome. É, no meu sobrenome também. É, que tem muito sobrenome que... Que tem muitos, que né? Que tem muito. É. Tem já de outro lugar, coisa e tal. Agora, Vilela é só mesmo três que sobrou da guerra. Foi fugido para Portugal, né, da guerra. Ele conta como é que foram, foram a pé, foram... Meu pai fala, acho que de navio, né, de navio. Aí de Portugal que eles veio pro Brasil. Uhum. E do lado da minha avó, da mãe do meu pai... Do lado da mãe, né? Da mãe do seu pai. É, do lado da avó, bisavó, já tem... meu bisavô, ele era bisavô do meu pai, também era bisavô meu já, é. Uns três vezes, quatro vezes, é complicado. Então, esse um veio de Portugal. Ah, esse era português. Esse é português. Português e casado com um africano, casou com um africano, que é do lado da minha bisavó. Africana da África mesmo? Da África. Veio junto com os escravos no porão do navio. Uhum. O navio parou em Portugal, o portuguesinho entrou, fugiu e entrou dentro do porão e veio embora. Ah, veio de
desembarcou aí no Rio, e aqui foi, no Rio veio. Aí fez a mistura desses portugueses com italiano. E africano. E africano. É. Aí fez a. Deixa eu passar pro lado de cá. A raça dos Vilela, porque os Vilela tem Vilela moreno. Um mais claro, um mais moreno, uhum. Um zóio verde, outro zóio mais claro, zóio escuro. Então é uma mistura de raça danada. O pai, quando contava essas histórias pra você, ele contava... Ah, ele contava muito, rapaz. É que a gente esquece, a gente era pequeno, né? Mas ele contava. E contava naquelas horas à noite, assim? É, contava. Contava da onde... Falava, vocês têm que saber da onde veio. A origem, né? Saber mais ou menos da origem, da onde... Agora, italiano, vocês não falavam nada? Não, não chegava a falar. Nem ele não. O meu avô, o pai do meu pai, falava. Ah, falava? Falava italiano e falava latim. Porque ele chegou a ser padre. Nossa! É. Ele formou padre. O seu avô formou padre? O pai do meu pai. Ele se formou padre. Aqui no Brasil isso, é. Então, ele falava em latim, né? Porque o padre já aprende latim, né? É. Falava italiano, sabia rezar missa, tudo, né? E devia falar algum dialeto da Itália lá, porque sempre tem dialeto lá. É, então, aí ele tirou a batina e casou com a minha avó. Senão você não existiria. Senão não existia, nós. Eu não lembro direito dele. Eu era pequeno quando ele morreu. Quando ele casou, ele já era bem velhão. Ele já tinha assim, uns 40 anos quando ele casou com a minha avó, acho. Ah, então ele abandonou tarde, né, Batista? É. Eu sei que quando ele estava ruim, estava bem velho e já doente para morrer, aí pediu para se confessar, pediu para ir um padre lá, né, na casa dele. Aí o padre foi rezar com ele lá. Aí ele rezou, o padre foi rezar em latim, não sei. Eu não lembro direito, porque eu era muito pequeno. Mas era, de certo, era latim mesmo, a missa aí, era. É, aí ele começou a rezar também em latim, o padre se assustou. Ah. Aí ele contou pro padre. A história dele. É, a história dele, que ele era padre, coisa e tal. Aí o padre ficou o dia todo com ele lá, rezaram lá bastante, coisa e tal. E aí o padre foi embora, já logo em seguida ele morreu. Ele já estava bem velho. O Carlão, você está falando que o seu avô abandonou a batina. Você já pensou de ser outra coisa que não o que você faz hoje, não? O que você queria ser quando você era criança? Eu, quando eu era criança, eu pensava em ser policial. Ah, é? É. Eu queria ser assim, um cara da lei. Mas polícia rodoviária, polícia militar? Não, eu queria ser um polícia militar. Ah. Eu pensava em ser polícia. Aí, só que a gente não tinha muito estudo na época, muito difícil para entrar. Eu até cheguei aí, quando estava novo, cheguei aí lá em São Paulo procurar, e aí não estava fazendo, como é que fala, concurso, inscrição, esse negócio aí, não estava fazendo na época. Aí fiquei de voltar depois, por fim, acabou, tinha que certo. Trabalhar e coisa e tal, acabou não dando certo. Mas você gostava da coisa da lei, da ordem? Da lei, da ordem. Ou da importância que tinha? Porque na polícia tinha mais importância naquele tempo, né? Não, eu gostaria de dizer assim, porque a gente nasce, quando nasce, todo mundo nasce de um jeito só. A gente nasce pronto. E a gente se corrompe ao decorrer da vida. Então, tem uns que não se corrompem. Então, eu penso comigo, que eu, com a mesma honestidade que eu fui gerado, que eu nasci, eu sou até hoje. Por exemplo, nada muda eu. De, por exemplo, fazer uma proposta de um dinheiro para me roubar uma pessoa, para me roubar um patrão, para me ganhar fazer vantagem, né? Fazer uma vantagem, tapear uma pessoa, né? E eu não. Nada. Dinheiro nenhum do mundo faz eu mudar a minha integridade. Então, eu pensava, eu queria ser assim um. Você queria ser uma pessoa que garantisse isso na sociedade, né? É, um policial. Honesto, correto, um policial. E assim, para ser um político, eu pensava também. Certo. Eu ser um policial, depois estudar. Uhum. E ser um político. Porque
política é um negócio muito interessante. É, pra você ter o poder, né? Que o povo não dá o valor merecido. Por que não dá o valor merecido? Porque os políticos não correspondem. Fizeram por merecer, né? Não corresponde. Muitos fazem de tudo para corresponder e às vezes não conseguem. E outros não fazem nada mesmo. É. Né? Só que, por exemplo, você ser médico, o que você tem que fazer? Você tem que se formar para médico. Uhum. Para você ser professor, você tem que se formar professor. E para ser político, você tem que se formar em quê? Então, tá aí a pergunta. Aí, o que que acontece? A pessoa é médico, aí depois de médico ele vai ser político. Eu acho errado. Se ele se formou para médico, porque ele teria um objetivo para ser um médico. Ele não pode ser político. Se ele é um advogado, ele não tem nada que ser político. Ele é uma pessoa de uma outra profissão e aí depois vai ser político, ele está pegando o barco andando. Então você acha que tinha que ter uma escola para ser político? Tinha que ter uma escola para ensinar a política. Ensinar política, honestidade, o funcionamento. A pessoa teria que fazer um curso de administração, uhum, um curso de economia, né? Relações humanas. Relações humanas. É. Ele teria que fundar um estudo. Bom, esse aqui está diplomado para ser um político. Agora, ele vai ser político se o povo votar nele. Ele perderia aquela formação dele se ele nunca foi eleito. Mas ele não perderia, ele perderia de ser um político, mas só que aquele estudo dele ia servir para outras coisas. Você vê que até hoje, o padre é uma vocação de Deus, uma vocação religiosa. Você vê, tem padre que deixa de ser padre e vai ser político, vai ser prefeito, vai ser vereador. Eu acho isso uma palhaçada. Não estou nada contra ninguém, mas a pessoa precisa ter uma afinidade, uma direção correta, né? Aí, quer dizer, um cara médico chega na presidência da República, se tocar na parte de medicina, ele sabe tudo. Mas tocou numa outra coisa, ele já se enrola tudo. Então, para ser um político, o cara tem que ser honesto e uma formação muito boa para ele ter todo um campo imenso que aonde apertarem ele... Ele vai entender. Ele vai entender, não, aqui nós precisamos fazer isso. Uhum. Aqui nós precisamos fazer aquilo, aqui nós precisamos fazer lá, coisa e tal. Ele vai dar mais estrutura para o estudo, para a fome. Agora, um médico aí, para começar, quem se forma médico é porque tem dinheiro. Porque filho de pobre é difícil se formar médico. Não digo que não forma. Forma, é mas com difícil, muito, né? Sacrifício. Então, quem forma para médico é uma faculdade caríssima. Então, o cara já tem dinheiro. O cara nunca trabalhou, nunca tomou conta de nada. Aí chega lá no governo e não tem um princípio de qualidade, de honestidade, de ensinamento de pai, de mãe e coisa. Ele entrou na política. Quando ele vê a oportunidade, vai meter a mão. E geralmente todos acontece isso aí. Ô Carlão, e por que a gente continua elegendo essas pessoas? É porque o povo é o seguinte, principalmente a classe pobre. A classe pobre, ela tem muito preconceito. O pobre não gosta de pobre. Uhum. O pobre, ele tem preconceito de pobre. Você pode ver, se chega um rico, arrodeia de pobre tudo para bajular. Então, o pobre gosta do rico. E o rico só gosta de rico, não gosta de pobre. Mas ele precisa do pobre para votar nele, ele, né? Precisa do pobre para votar nele. É. Então, é onde ele fica por cima e o pobre vai e vota nele. Agora, tem uma coisa. Cada povo tem seu líder que merecido. Merece. E cada agora líder tem seu tudo, povo, né? Que merece. Agora você falou. É. Né? E a política, e o cara, para ser um bom político, ele tem que crer em Deus. Ele tem que seguir uma direção. Porque está escrito na Bíblia, ninguém se torna um líder sem a vontade de Deus.
autoridade, é um governo, tudo é Deus que permite ele entrar. Por quê? Porque o povo está querendo ele. E o povo tem, a pessoa tem o livre-arbítrio. Deus deu. Então, o povo coloca ele lá. Se ele não deu certo, bom, Deus deixou, é livre-arbítrio deles. Eles que colocaram, eles que tiram. E assim vai. Porque a pessoa quando nasce, né? A pessoa é. Porque Deus é santo. E nós somos santos. Porque quando Deus fez Adão, ele fez lá um boneco de barro. Não tinha vida. O que, que ele fez para dar vida? Está escrito lá em Gênesis. Ele soprou no nariz de Adão. Quando ele soprou, deu vida para Adão. Se ele é santo, Deus é santo, e ele soprou, saiu de dentro de Deus, então nós somos santos. Agora, nós que corrompemos pelo caminho afora. Então, você tem que procurar, por exemplo, um líder para ser um político, para ser um policial, para ser um comandante, alguma coisa. Ele tem que ter uma base religiosa que seja firme, uma fé, né? Ô Carlão, eu perguntei para você aquela hora, eu não sei se você respondeu. Você vai aposentar, você vai fazer o que na sua vida? Eu não sei para onde que nós fomos. Eu penso em mexer com as músicas, né? Que eu gosto. Ah, você falou das músicas. Bom, então nós tava falando, acabou a bateria. É. Você falou que vai pro lado da música e vai descansar. É, descansar um pouco. O que é descansar, Carlão? Descansar é não ter aquele compromisso de levantar todo dia de madrugada, aquele compromisso de cumprir o horário, né? Aí, quer dizer, posso até trabalhar um pouco, porque a gente não pode parar. Enquanto a gente estiver vivo, tiver saúde, né, e força, você tem que contribuir alguma coisa para ficar em cima dessa terra também, porque você não pode ficar vegetando, né? Pois é, você é do tipo que eu acho que você não vai conseguir ficar parado. Eu vou fazer alguma coisa. Ainda não sei o quê, porque você vai... Mas você vai querer ficar numa terrinha? Ah, eu quero. Eu tenho uma casa lá no Rio, uma chacrinha, né? Eu tenho lá um lugar que é meu. Graças a Deus, comprei, paguei, com trabalho, com honestidade. Então tá lá. E se eu vender lá, eu posso comprar em algum outro lugar, ou pra cá, ou posso ir pra lá. Mas você pensa em ficar na roça ou na cidade? Eu penso em ficar na roça. É. Na cidade eu não consigo nem dormir. Nem dormir? Nem dormir. Uma noite assim eu passo, mas não passo. Já dá agonia. Já dá agonia. É. Tira dela lá, Matheus. Pra eu sortar o bezerrinho ali, ela sai. Aí, então, e aí eu quero dedicar mais às músicas. Para gravar, eu tenho muita música escrita e não dá tempo de você fazer as partituras, registrar, né, arrumar tudo, porque quando você partir daqui desse lugar, você deixa alguma coisa, né? Alguma coisa aí para os filhos, umas músicas, isso aqui foi meu pai que fez, isso aqui foi meu avô, meu bisavô e coisa e tal. Então eu penso assim, eu penso na minha geração, sabe? Eu penso muito nos meus filhos, meus netos. E... Quantos filhos você tem? Eu tenho, olha, assim, meio esparramado aí, eu tenho uns 10 filhos. Véio. E neto, você tem cálculo? Não? Neto tem, acho que já tá uns 25 netos, mais ou menos. Então você quer deixar alguma coisa para eles? Eu quero deixar, pelo menos, dinheiro é muito difícil de deixar. O dinheiro eu acho que cada um tem que ganhar o seu, né? Se a gente tiver para deixar, a gente deixa. Mas cada um tem que ganhar o seu. E então, os netos, eu penso assim, que eles fiquem, que eu quero deixar assim uma coisa para eles, que eles, quando eles falarem de mim ou alguém falar de mim para eles, é que eu fui um homem honesto, um homem trabalhador, um homem que só fez o bem, nunca fiz mal para ninguém. Então, eu penso assim, aí... Você deixa uma música, deixa uma poesia, e fala, isso aqui foi meu avô, meu bisavô, deixar um livro escrito, que dá para escrever um livro de poesia, umas coisas assim, né? Mas para isso aí você tem que ter tempo. E você trabalhando, trabalhar não atrapalha, mas se você trabalhar com compromisso, aí já... muda de figura. É. Quando você só bate o cartão tal hora e tal hora,
o resto do tempo você está livre. Aqui não, e a né? gente que toma conta das coisas dos outros, por exemplo, eu estou aqui trabalhando, hoje é domingo, não vou trabalhar mais daqui para tarde, tá? Aí, se surgir alguma coisa, uma vaca cair no buraco... Você tem que socorrer. Eu tenho que socorrer, eu tenho que estar atento. Eu saio, às vezes, né? É, esses dias eu fui no Rio, deixei meu filho aqui na minha casa olhando. Aí eu fui pro Rio, fica 3 dias lá. Aí eu fui, quando cheguei lá de noite, no outro dia, no segundo dia, eu tava lá à noite, meu filho ligou. Ó, pai, chegou um carro e entrou direto, foi lá, entrou lá na sede. O cara deve ter a chave, porque o cara entrou lá, só que eu não vi que carro que é. Eu não vi quem que é. Já ligou pra mim. Aí eu já peguei, já liguei pro patrão, que tava aqui, né? Isso era de noite. Quer dizer, eu tô de folga, eu tô de... Mas não tá de folga, mas tem que estar ligado, né? Tem que estar ligado. Já liguei pro patrão, tem algum filho seu lá na sede? Ah, rapaz, foi meu filho, esqueci de avisar. Foi. Aí eu já liguei pro meu filho, pode ficar tranquilo que é o filho do patrão que tá aí. Né? Porque senão, se o patrão fala, não foi ninguém. Eu falei, então, você corre aí, manda a polícia e coisa e tal. E eu já tô indo embora também aí para ajudar a resolver e cata o carro e vem embora. Só assim. Então, o serviço de responsabilidade, ele toma 24 horas do seu tempo. Hoje, por exemplo, um administrador, ele não é administrador 8 horas por dia. Ele é 24 horas por dia. Eu posso estar de folga, chegar um cara, ó, tem um negócio bom aqui, rapaz, para me vender lá pro seu patrão. Opa, eu já me interesso, vou ver, não, se é bom para nós aqui, é bom pro patrão, eu já vou pegar aquilo ali e já vou passar pro patrão. Na hora, eu mando uma mensagem, ou vou ligar, ou vou marcar com o patrão, ó, vamos ver tal coisa assim, que tem um negócio que interessa para nós, coisa e tal. Isso pode estar fora do horário do meu serviço. Então eu tô sempre atento ali. Se acontecer uma coisa, a pessoa ligar para mim, eu estiver dançando um forró, fazendo uma festa, qualquer lugar, falar, ó, Carlos, eu vi um gado lá da fazenda, pai, tava na estrada lá, andando na estrada lá. Olha, eu saio da onde eu tiver, cato o carro, venho embora, chego aqui, vou ver, se precisar montar cavalo, arrear um cavalo à noite, coisa e tal, vou prender o gado, porque não é meu, e eu que tomo conta dele. Então, esse legado, assim, de responsabilidade e honestidade, eu quero passar para os meus filhos, estou passando, eu acredito que já passei para todos eles, já tem essa tendência, e para os meus netos, né, e bisnetos, e tudo que vier aí depois da gente, né? Tá certo. Então você tem que deixar algum legado que compensa, porque você vive, aí morre, daqui a pouco você não lembra mais de nada. E eu quero fazer um levantamento da minha família, do meu antepassado. Ah, você quer ir? Eu quero. Ah. Por quê? E dá você pra vê, fazer, quase né? ninguém sabe, Chico. Ninguém, praticamente, olha, é muito difícil você achar uma pessoa que sabe. Eu, pelo menos, não sei. Se eu perguntar pra você o nome dos 4 bisavós seus. Você não sabe. E ninguém sabe. É. Dos bisavós. 4 bisavós. 4 não, eu sei de 2 só. Então. 4 bisavós. Do pai, da mãe, você sempre sabe. Da avó e do vô. Agora. Bisavô já. Dos complica, bisavô. Né? 4 bisavô. São 4 de cada. São 8 bisavô. É 8. São 4 de cada lado. Verdade. 4 de cada lado. E a gente não sabe. Então quem eles? Quem eles foi? Isso é um sinal que se a gente não procura saber, é um sinal que você, daqui uns dias, quando você morrer... Também não vão saber disso. Ninguém vai saber de você. Então, por isso que você tem que deixar algumas coisas. Legal. Ô, Carlão, você tá falando isso, eu tô pensando, você compõe, né, muitos versos. Aham. Tem algum que você fala disso, do legado que a gente deixa? Não, então, é isso que eu falo pra você. Você tem que ter um embasamento... Porque você fazer qualquer tipo de verso é mais fácil. Mas para você fazer... Intencional, tipo, né? Intencional. É. Aí você tem que procurar a origem certa, né? Os acontecimentos, mais ou menos. Aí para você fazer uma coisa
concreta basada. Mesmo. Basada. Mas eu estou perguntando assim, um pai, o que um pai deixa para um filho, o que um avô deixa para um neto, entendeu? Nesse sentido mais geral, assim. É, assim. Não tem isso aí também? Não, não escrevi nada não. Ainda sobre isso. Mas quero escrever. E esse CD, quiser. Assim, eu estou pensando como que eu vou ligar esse vídeo aqui com o vídeo do Marlboro, né? Aham. Você consegue declamar o que você declamou no CD para dar um gostinho para as pessoas querer assistir o vídeo dele? Consigo. Pode ser agora? Pode ser agora. Opa. É um ranchinho de pau a pique na beira do ribeirão, um quintal de grama verde na sombra de um anjiqueiro, cavalo bom na estribaria, porco gordo no chiqueiro, moinho de pedra moendo fubá, galinhada no terreiro. Um velhinho de barba branca caminhando no terreiro, com a viola nos braços, pontilhando o pagode em Brasília, relembrando o Tião Carreiro. Me chamou que eu entrasse, senti grande emoção. Eu entrei até a cozinha, sentei na taipa do fogão. Tomei um café bem forte, com pó feito no pilão. Relembrei da mocidade, do tempo que fui peão. Esse velhinho que eu falo, é meu pai de coração. Ai, mas essa música fala, esse versinho fala disso que eu tava falando. É, então. É. Ficou, seu pai tá aí dentro de você, vivo. Tá, né? Dentro, tá vivo dentro. É isso aí. Então tem muita coisa que você tem que. Você tem que ver bem. Pra fazer isso daí eu fiz assim, meio no repente, sabe? Então, você fez no estúdio? É. Eu fiz no repente, assim, na hora, né? Então, é difícil, mas a gente faz. É, mas você tem o dom, né? É, a gente tem o dom, isso é Deus que dá pra gente, né? Então, você consegue fazer. Aí vai um pouquinho pra cada um do leite, né? É, aí vai, aí o resto já põe lá na... no resfriador. Todo dia a turminha pega um pouquinho de leite? Todo dia pega. Um pega dois, um pega três, pega a quantidade que precisa. Que precisa, pra, né? Pra beber. O Marcelo, como ele tem bastante criança, o Marcelo é essa. Pega comida. Mais. Olha lá. É, o Marcelo do Marcelo cinco. É a garrafa maior. É, o Marcelo tem cinco. É o gordinho. Ele tem cinco filhos. Marcelo. Cinco, lá vem mais um. É. Vem vindo mais um? Você gostou de fazer fio, hein? É, o Marcelo tem tá aumentando a casa, ué? É. Agora tá reformando a casa dele, aumentou a casa pra poder. Só pro Matheus já fez um quarto. Daqui uns dias o Matheus já quer casar. O quê? Já tem um quarto só pro Matheus? Já tem um quarto pro Matheus. Nossa, que chique, hein? É. E o Matheus com 16 anos, ele já tá meio... com o pensamento meio... independente, é, né? Já tá... É por isso que ele quer estudar, ele quer cair fora. Ele ficou com vergonha, ele fala que ele quer ser motorista de caminhão, quer ser caminhoneiro. Eu vi o Matheus muito envergonhado. Eu saí de perto, assim, coitado. É, tá meio acanhado. Ô Carlão, você tomava leite no mangueiro quando você era criança ou não? Eu tomava, eu tomo até hoje. Já tinha aqueles achocolatados, Nescau, essas coisas? Não tinha, ah, né? Não, tomava com café, né? O negócio seu era café, farinha também, não? Farinha, açúcar, café, farinha, açúcar, tomava. Tá bom. Vamos chegar lá pra casa? Vamos lá. Eu vou fazer o trapo ali, eu vou precisar sair, aí eu deixo os dois ali, tem problema? Não tem. Eu trapo, só trapo lá certinho ali. Tchau, Marcelo. Tchau, bom dia pra você. Prazer conhecer o senhor. Falou.